Oi, Tatiane. Oi, Natália. O que tem dentro dessa bolsa? Me conta, vai. Dinheiro? Deixa eu ver os seus dinheiros. Melhor não, porque eles estão cheios. Se abrir, vai voar tudo pra fora. Deixa eu ver, vai. Tudo bem. Aqui, ó. Que é isso? É porque eu esqueci meus dinheiros lá em casa e minha mãe pôs só isso. Sim, olha os meus. Morra de inveja, querida. Minha mãe esqueceu meus dinheiros e você não entende, tá? Se você for burra... Você trouxe seu tablet? Trouxe meu telefone e meu tablet. Posso ver eles? Claro! Aqui, ó. Bonitos. Olha o meu. É da melhor marca de tablet. Qual? Apple. Sangu. Apple. O meu também é da Apple. Posso ver? Isso é capa! Tá. Minha mãe tá esquecendo toda hora. Mãe tá esquecendo aqui. toda hora. É duas figurinhas. Posso ver sua bolsa? O jeito que ela é? Claro. Eu vi essa bolsa na lojinha de R$1,99. Não, deve que você A minha é da lojas americanas. A minha é da Casas Bahia. Ela não é da lojinha de R$1,99 pra tu saber. Casas Bahia. Você veio da Bahia, querida? Não, eu vim de São Paulo. Ou Rio de Janeiro, não sei. Oi? De novo. Ó. Oi de novo, querida. Eu acho que você tá precisando de aula, porque, tipo, oi de novo. Menina. Você pode até ser rica. Quer ver meu quarto? Quer? Não. Eu vou te levar até ele. Minha cama, ela é cor de rosa. E eu tenho uma penteadeira cor de rosa super lindo. E meu quarto, ele é todo roxo, super lindo. E minha cortina, ela é rosa. Quer ver o meu caderno? Aqui, ó. Aqui Quero. está ele. Você pegou uma capa de outro caderno. Não peguei, não. Larga de ser falsa, garota. Nossa, você viu que a minha empregada não arrumou meu quarto? Ela arrumou sim, tá limpinho. Eita, eu tô indo embora porque você não sabe respeitar. Será que ela é mesmo rica? Eu acho que eu vou seguir ela pra ver onde ela mora. Vamos lá. Tchau, baby. Vamos lá. Ai, aqui é minha casa. Você, amorzinho. O que é isso? O que é isso? Isso não é casa. Jesus. Agora eu vou desmascarar essa falsa. A porta tá aberta. É sua casa? Não, da minha avó. Claro que é minha. Mas com a minha pobreza, não tô nem aí. Pobre, falsa, idiota. Menina falsa e pobre. Oi, Célia. Por que você não tá lá em casa trabalhando? Sua mãe é minha empregada. Agora você vai ser minha empregada. Vai, tá bom. Vou te ensinar a ser rica pra ser minha amiga. Tá, mas eu vou ficar com minha